Oi meninas, tudo bom com vocês? Olha só o barradinho que eu trouxe para vocês nessa aula. Um barradinho estilo borboleta, tá? A gente vai fazer o corpinho dela, tá? Aqui tá no branco porque eu fiz em duas cores. Eu trabalhei aqui com fio charme, esse aqui eu fiz no fio Anne, tá? Só para vocês terem uma ideia como vai ser o corpinho dela. Vou ensinar vocês passo a passo. Então, meus amores, esse barradinho, ele ficou com 45 centímetros de largura. Tá? Para vocês fazerem aqui o caseado, não vou ensinar o caseado, porque eu já ensinei no outro vídeo, tá? Então, vou só explicar pra vocês. Vocês terão que ter aqui, ó, contando aqui, ó, cada pontinho caseado, ó. Vamos contar um, dois, três, quatro. Então, vocês terão que ter 32 pontinhos caseados, tá? Só que eu fiz aqui o caseado, eu caseei a volta todinha do meu pano de prato, ó. Eu acho que fica com um acabamento bem legal. Por isso que eu gosto de casear todo, tá? Vocês podem fazer só essa beiradinha de baixo aqui, se vocês quiserem. Então, vocês terão que fazer 32 pontinhos desse aqui, ó. Vocês vão contar no ponto caseado, tá bom? Então, vamos falar o material que eu utilizei. Olha, eu utilizei o fio Charme. Deixa eu falar a cor pra vocês. A cor dele é 8176. É um marfim. Uma sobra de linha que eu tinha aqui, tá? Então é isso. Espero que vocês gostem da aula. Vamos pro nosso passo a passo. Então, meus amores, para dar início ao nosso barrado de borboleta, eu fiz aqui 96 correntinhas. Tá? Então, eu fiz 96 correntinhas, mais 3 para a gente poder virar. Então, contar a partir da agulha, eu vou contar 1, 2, 3, 4. Na quinta correntinha, eu faço um ponto alto. Vou fazer aqui 1, 2, 3 correntes. Vou pular 2 de base, no terceiro eu faço mais um ponto alto. 1, 2, 3 correntes, sempre fazendo 3 correntes para separar. Mais um ponto alto, pulei 2 de base, novamente. Pulo 2 de base e vou no próximo mais um ponto alto. Então, nós teremos que fazer aqui esses pontos vazados, 32 espacinhos desse daqui, que é a base para o nosso barrado, tá? Então, vamos fazer 32 espacinhos desse daqui. Então, vou fazer o meu aqui e já mostro para vocês. Então, aqui eu finalizei a minha carreira. Fiz os meus 32 espacinhos, tá? Contando um, dois, pelos espacinhos mesmo, tá? Então, fiz aqui 32 espacinhos. Então, agora a gente vai virar o nosso trabalho. Vamos levantar aqui, ó, uma, duas, três correntinhas. Dentro desse espaço de correntes, vamos colocar dois pontos altos. Em cima do ponto alto, eu vou fazer ponto alto. Novamente. Dentro do espaço, dois pontos altos. E em cima, ponto alto. Então, eu vou preencher aqui sete espacinhos. Não, desculpa, seis espacinhos desse daqui, tá? Fazendo dois pontos dentro, um em cima, dois dentro, um em cima. Então, vamos preencher seis espacinhos. Pronto, preenchi os meus seis espaços. Um, dois, três, quatro, cinco, seis espacinhos. Agora, nós vamos fazer seis espaços vazios. Então, vamos lá. Uma, duas, três correntes. Vou vir aqui em cima do ponto alto, ó. Faço um ponto alto, uma, duas, três correntes, pulo, faço um ponto alto, novamente, três correntes, uma, duas, três, ponto alto, uma, duas, três, ponto alto. Então, temos uma, duas, três, quatro, cinco, vamos fazer seis espacinhos. Então, cheguei aqui, fiz meus seis espaços, olha como ficou a minha carreira. Agora eu vou fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, 10 correntinhas. Vou pular três espaços vazios, ó. Um, dois, três espaços vazios. Vou fazer aqui meio ponto alto. Ó, gente, vou mostrar de novo para vocês entenderem. Dá uma laçada, vem em cima desse ponto alto, tiro as duas laçadas, tiro tudo junto. Ó, dou laçada, pego, passo por dentro das três. Então, aqui dentro eu vou colocar dois meio ponto alto dentro e meio ponto alto em cima. Dentro do espaço, novamente, dois. Ó, pego as duas laçadas, passo por dentro dos três. Novamente, agora eu vou aqui em cima, faço meio ponto alto. Então, aqui já fiz o corpinho da nossa borboleta, que é a base, tá? Então, fiquei aqui com um, dois, três, quatro, cinco, seis, sete meio ponto alto. Com 10 correntinhas para separar.
Agora, vou fazer 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 correntinhas. Pulo 3 espaços novamente e vou fazer aqueles espaços. Mesmo que nós fizemos desse lado, ó. 6 pontos preenchidos e 6 vazados. Tá? Deixa eu mostrar aqui pronto pra vocês. É só vocês repetirem agora. Ó, vai fazer as 10 correntes. Vamos fazer os 10 espaços, os 6 espaços e mais 6 espaços preenchidos. Tá ok? Então, vou fazer o meu aqui e já volto pra mostrar a vocês. Então, aqui, ó, finalizei a minha carreira. Deixa eu mostrar pra vocês como ficou. Só preenchi, que é 2 pontos dentro e um em cima, por 6 vezes. Passei pelo ponto vazado. Olha como ficou a nossa carreira. Ó, mesma coisa que eu fiz desse lado. Passei pelo corpinho da borboleta, que é a base para colocar aquele que eu mostrei pra vocês. E preenchi. Então, agora a gente vai virar o nosso trabalho. E vamos repetir mais 3 vezes a mesma coisa. Deixa eu mostrar aqui pra vocês, ó. A gente vai repetir a mesma coisa, ó. Contando com a primeira carreira que eu fiz, então faremos mais 3. Só repetindo mesmo, ó. Passando pelos meios pontos altos, fazendo as correntinhas, tá? Agora é só repetir a carreira, não tem segredo. É bem tranquilo, tá? Eu só vou ensinar vocês a passar aqui por cima desse meio ponto alto. Só pra vocês não ficarem com dúvidas, tá bom? Mas é bem tranquilo. Então, eu vou fazer o meu aqui, passando pelas carreiras, só repetindo mesmo, passando por cima. 3 correntes, 1 ponto alto. Quando chegar aqui no meio ponto alto, eu mostro pra vocês. Então, ó, cheguei aqui no meio, olha como ficou a minha carreira. Só preenchi mesmo, ó. Só fazer isso aqui por... Tem que ficar com 4 carreiras dessas daqui, tá bom? Então, agora eu cheguei aqui no meio ponto alto. Vocês vão dar uma laçada, tá? Passa aqui, ó, no primeiro pontinho. Pega as 3 laçadinhas, fica na agulha. Passa a laçada por dentro dos 3, ó. Novamente, dou uma laçada. Passo por dentro dos 3. Novamente, dou uma laçada, ó. Fico com 3 na agulha. Passo por dentro dos 3. Ó, 3, passo por dentro, dou uma laçada, esse ponto é bem simples. Então, ó, vem aqui no último, fiquei com 6, eu tenho que ficar com 7, vem aqui em cima do último pontinho, pronto, fiz aqui os meus meios pontos altos. E agora eu vou seguir minha carreira normal, ó, só repetindo até ficar com as 4 carreiras, tá ok? Então, vou fazer a minha aqui, quando tiver com as 4 carreiras, eu mostro pra começar a próxima. Então, queridas, olha, terminei as carreiras, tá? Nós já tínhamos feito essas primeiras. Então, eu fiquei com 4 carreiras contando com aquela que nós fizemos. Deixa eu mostrar como ficou a carreira, ó. Essa aqui é a base da asa, o meinho e do outro lado, ó. Então, agora a gente vai virar o nosso trabalho. Que agora a gente vai começar a diminuir essa asinha, tá? Então, eu vou eliminar esse primeiro quadrado. Então, eu vou fazer aqui, ó, sem dar laçada nenhuma, pego no próximo aqui, pontinho. Faço um ponto baixíssimo. Então, eu vou caminhar aqui por cima com pontos baixíssimos até eliminar esse quadradinho. Vou vir até aqui nesse último ponto. Então, aqui, ó, eliminei todos esses pontos, tá? Então, agora a gente vai para o espaço aqui. Vamos preencher esses espaços para fazer a próximo espaço da asa, tá? Que será esse aqui, ó. Deixa eu mostrar para vocês. Ó, tá vendo? Ele vai fazendo essa escadinha pra dar a coisa da asa da borboleta. Então, já eliminamos esse. Agora, vamos pra esse aqui, tá? Então, agora a gente vai preencher 4 espaços desse daqui, ó. Então, a gente vai levantar 1, 2, 3 correntes. Vamos colocar aqui dentro 2 pontos altos. E em cima, ponto alto. Dentro do espaço, 2 pontos altos. E em cima, ponto alto. Novamente, ó, já estamos preenchendo 3 espaços. 3 espaços, agora vamos preencher o 4º. 2 pontos altos dentro do espaço e 1 ponto alto em cima. Agora, a gente vai passar por pontos vazados, ó. Vamos fazer 1, 2, 3 correntes. Vem aqui e faz um ponto alto. Que será o próximo degrau da borboleta, tá? Pra gente finalizar. Pronto. Então, olha como ficou a minha carreira. Então, a gente vai fazer isso aqui por 4 vezes novamente. Então, deixa eu explicar pra vocês. Deixa eu passar por aqui, ó. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 correntes. Dá uma laçada, venho aqui, ó.
faço um meio ponto alto. Ó, faço uma laçada, puxo, passo por dentro dos três, dou uma laçada, fiquei com três na agulha, dou outra laçada, passo por dentro dos três. Então, eu tenho que ter aqui sete, tá? Seis, coloquei em cima desse último ponto, sete, meio ponto alto. E vamos seguir aqui, ó, normal, tá? Igual a gente fez desse lado, ó, eu vou fazer desse aqui. Vou pular, fazer a correntinha, as 10 correntes. Vou aqui fazer dois pontos vazados, tá? E vou preencher esses quatro aqui, chegando aqui, ó, fazendo ponto alto, normal, tá? Aí vamos fazer quatro vezes também. Então, vou fazer aqui agora o finalzinho com vocês, para não ficar com dúvidas, tá? Então, nós paramos aqui, ó. Falei que ia passar esses dois espaços vazios. Olha como ficou a outra carreira. Aí, então, passando aqui por esses pontos vazados, preenchi os quatro, fazendo um em cima, dois dentro, ponto alto. Um ponto alto em cima, dois dentro do espaço. Então, cheguei aqui no finalzinho, vou colocar dois dentro do espaço, dou uma laçada. Em cima daquele onde nós eliminamos, eu faço um ponto alto. Tá? Só para vocês não ficarem com dúvida nesse cantinho. Então, agora a gente vai virar. E agora sim, vamos repetir mais quatro vezes a mesma carreira. Fazendo os dois espaços, preenchendo ponto alto sobre ponto alto. Tá? Bem tranquila essa carreira aqui. Então, só vocês repetirem por quatro vezes. Tá? Virando aqui, ó. Sempre fazendo, ó. Uma, duas, três correntes. Vem aqui, ó. Faz ponto alto sobre ponto alto. Normal. Então, vou fazer o meu aqui, vocês façam o de vocês aí. Então, meus amores, finalizei aqui a carreira. Vendo, ó, fiz as quatro, ó. Uma, duas, três, quatro carreiras repetidas. Olha como ficou. Tá vendo? Eliminando esse. Agora, nós vamos eliminar esse quadradinho. Tá ok? Então, agora a gente vai virar o nosso trabalho. E vamos fazer aquele esqueminha, ó. Vai no próximo espacinho aqui, faço um ponto baixíssimo. Vou no próximo, ponto baixíssimo. Até chegarmos aqui, ó. Final desse ponto aqui. Pronto, meninas. Já eliminamos mais um quadradinho. Serão um total de três. Que é esse. Esse aqui. Agora o próximo que a gente vai fazer. Então, agora, eu vou levantar aqui, ó. Uma, duas, três correntes. Vou preencher agora os pontos dentro do espaço vazio. Que é um ponto dentro. Desculpa, dois pontos dentro e um em cima do ponto alto. Ó, fiz um ponto em cima, agora vou fazer dois pontos dentro. Um ponto alto e fiz agora o último quadradinho. Então, a gente vai fazer agora uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez correntes. Vamos fazer aqui esse meio ponto alto aqui no corpinho da nossa borboleta, na parte central. Passa por dentro das três laçadas, lembra? Vamos fazer desde o começo. Só passando aqui por cima do corpinho. E vamos fazer a mesma coisa do outro lado. Ó, último ponto. Tá? Então, olha como ficou a nossa carreira. Então, preenchemos esses dois últimos espaços vazios. Agora, vamos fazer 10 correntes novamente. E vamos preencher esse lado de cá igual ao outro. Tá? Só preenchendo mesmo. Dois pontos altos dentro do espaço. Um ponto em cima. E vamos preencher aqui o último espaço, ó. Dois pontos altos. E em cima desse bloquinho que nós eliminamos, ó, no primeiro ponto aqui, faço um ponto alto. Viro o trabalho. E vamos no mesmo esqueminha que eu mostrei pra vocês, ó. Deixa eu mostrar na pronta. Deixa eu só mostrar pra vocês como que tá ficando, olha só. Olha que tá ficando a nossa borboleta. Ficando bem linda, né? Tá, pra te mostrar na pronta. Só pra vocês verem como que vai fazer. Olha só. Então, nós estamos fazendo aqui essa primeira carreira. Então, vamos repetir agora por quatro vezes novamente. Com as 10 correntes. Tá? E aí, nós vamos finalizar a nossa borboleta. Aí, depois, eu vou mostrar pra vocês como que vamos pregar ela no pano de prato. E fazer o acabamento aqui numa outra cor. Depois, eu vou mostrar pra vocês. E fazer o corpinho também. Que é esse corpinho aqui, ó. Eu fiz com a linha Anne. Tá? Eu vou fazer com essa linha Charme também pra vocês verem como que faz.
Aí, pra fazer esse corpinho, nós vamos precisar de algodão, tá? E linha e agulha pra costurar. Então, vou fazer o meu aqui, vocês façam o de vocês e já volto. Pronto, meus amores, finalizei as quatro carreiras da última parte da nossa borboleta. Olha como ficou. Agora a gente vai finalizar aqui, ó. Eu até cortei o fio. Então, eu cheguei aqui no último ponto. Eu vou fazer duas correntinhas. Puxo o fio por dentro, ó. Dou uma puxadinha. E vou passando o fio aqui por dentro, ó. Só pra esconder ele. Pronto. Finalizei meu trabalho. Então, agora eu vou mostrar pra vocês pra gente fazer o corpinho que a gente vai precisar. Olha só, já até fiz um aqui. Eu fiz aqui 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17 carreiras. Aí vocês vão fazendo e medindo no corpinho da borboleta. Mas essa medida aqui ficou legal, tá? Então a gente vai fazer meio ponto alto, igual nós fizemos nessa parte aqui do corpinho, ó, tá? Então deixa eu mostrar pra vocês, deixa eu pegar o fio. É bem simples, bem tranquilo, ó. Aqui vocês vão fazer, ó, da primeira laçada. Aí vocês vão fazer aqui, ó. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13 correntinhas. Vocês vão fazer mais uma. E vamos ir na próxima aqui, ó. Ah, desculpa, dá uma laçada. Dá uma laçada, vamos na próxima, faz meio ponto alto, ó. Passei por dentro das três laçadas, dou uma laçada, vou na próxima correntinha, puxo, passo por dentro dos três. Igual eu fiz o corpinho da borboleta mesmo, ó. Puxo os três, passa. Então, eu já vou fazer isso aqui por 13 vezes. Na carreira, até finalizar a nossa carreira, tá? Pronto, cheguei no final da minha carreira. Fiz meus 13 meio ponto baixo, ponto alto. Agora, eu vou virar. Vamos fazer uma correntinha, uma laçada. Venho aqui na próxima correntinha, faço o mesmo ponto, ó. Puxei, fiquei com três na agulha, puxo, passo por dentro dos três. Outra laçada. Venho na próxima correntinha, faço a mesma coisa. Então, vou fazer isso aqui por 17 vezes. Tá? Isso aqui não tem segredo. Aí, vai ficar igual esse daqui, ó. Tá bom? Então, agora vou mostrar pra vocês. Aí, vocês vão pegar o fio charme. Aí vocês vão pegar uma agulha dessa de bordado, uma mais grossinha, que dá pra passar esse fio, tá? Ó, aí vocês vão dar um nozinho aqui na ponta, ó. Deixa eu cortar com a tesoura. Então aqui eu cortei, ó. Pronto. Cortei o meu fio. E agora aqui, ó, aí vocês vão precisar de algodão, tá? Pra gente rechear o corpinho da nossa borboleta. Depois a gente vai tirar daqui o algodão. Primeiro eu vou dar uma costurada nela aqui. Pra fechar o nosso corpinho, eu vou começar fazendo isso aqui, ó. Tipo um ponto, aquele ponto de, como que fala? Ponto de fazer fuxico, tá? Vocês vão passando a linha, ó. Vai passando a linha aqui, ó. E vai puxando, ó. Até chegar aqui no outro cantinho. Pronto, cheguei aqui no canto, ó, só alinhavando mesmo. Agora, vocês vão juntar a outra ponta, ó, vai virar, vocês vão dar uma puxada, ó, tá? Ó, fechei, ficou um fuxico, ó. Só cortar esse excesso de... tem um fiapinho aqui ainda, vou cortar. Olha só. Então, aqui, ó, fiz tipo um fuxico, vocês vão puxar, fechar mesmo, ó. Vendo? Ficou um fuxico. Agora, vocês vão vir aqui, ó, e vai vir prendendo as laterais. Isso aqui não tem segredo, ó. Só pegar a linha, passa a linha por aqui, ó, e fecha o trabalho, ó. Puxa, bastante força, ó, fechei, ficou tipo a cabecinha dela, ó, tá? Então, agora a gente vai vir costurando aqui, ó. Pega nessa ponta de cá. Pega na ponta de cá, ó. Pega de um lado, do outro, de um lado e do outro. Só prendendo mesmo, ó. Ó, prendo desse lado. Ó, só puxando.
pego do lado de cá. Tá bom? Só isso. Aí vamos fechar até mais ou menos na metade. Que agora a gente vai ter que começar a preencher o corpinho da nossa borboleta com algodão. Tá? Vou fechar mais um pouquinho aqui, ó. A gente vai fechar. Vou fazer de ladinho, que acho que é mesmo. Tô tentando mostrar pra vocês, mas que de ladinho acho que é melhor. Tá vendo? Pego de um lado, pego do outro. Como se fosse costurando uma blusa, né? Uma roupa. Ó. Pego do outro lado. Acho que não tem segredo, ó. Tá vendo como é que tá ficando fechadinha? Olha só que legal. Aí agora a gente vai começar a preencher. Vamos fechar mais um pedacinho? Vou fechar mais um pedaço aqui. Quando chegar nessa parte pra gente começar a preencher com algodão, eu mostro pra vocês. Então, meninas, olha. Fechei mais ou menos até aqui um pouco mais da metade. Aí já comecei a colocar o algodão, ó. Não tem segredo, não. Vocês vão colocar o algodão aqui, ó. Tá vendo? Lá dentro. Aí você pode estar usando a tesoura ou uma agulha pra ele estar ajudando a empurrar até chegar aqui na cabecinha da nossa borboleta, ó. Ela vai ficando durinha. Tá? Não tem segredo. Aí vocês vão colocando mais algodão. Ó, pega a buchinha de algodão e coloca aqui, ó. E vai enchendo pro corpinho ficar bem firme. Aí depois que colocou aqui todo o algodão, colocamos um pouco. Tá vendo, ó? Como é que ela fica bem legalzinha? Você pode fazer isso assim também, dar uma roladinha pra acertar. Olha só. Aí, a gente vai começar a costurar, seguir a costura até aqui na parte de baixo, tá? Então, eu vou dar mais uma costurada, vou continuar colocando algodão, que fica bem firme. Ó, tá vendo? Colocando mais um pouco de algodão. Até chegar aqui embaixo, eu vou ensinar vocês a terminar fazendo a mesma coisa que nós fizemos aqui no começo, tipo um fuxiquinho, fazer aqui embaixo também, tá bom? Então, vou dar uma fechadinha no meio aqui, quando chegar na parte de fazer o fuxico, eu mostro pra vocês. Pronto, olha. Tá o meu corpinho todo cheio. Ó, como é que ele ficou. Vocês vão dando acertadinha nele, tá? Ele fica bem certinho. Então, aqui cheguei o finalzinho, ó, com a minha ponta da agulha. Vou vir aqui, ó, pegar os dois lados. Fechando pra vocês verem. Ó, fechei. E vou vir aqui por dentro, alinhavando, igual eu fiz no começo, ó. Só mesmo passando por aqui, ó, pra poder fechar o nosso fuxiquinho. Como se fosse um fuxico, ó. Passando por aqui, ó. Toda a volta do meu corpinho. Então, agora que vocês vão acertar direitinho essa parte do algodão, ó. Vai vir aqui no cantinho, passa do outro lado. E puxei. Pronto. Finalizei o meu... Vamos dizer que isso aqui seja um fuxico, né? O corpinho da nossa borboleta. Olha como ficou. Então, agora, vou ensinar vocês a fazer aqui o detalhezinho da cabeça da borboleta. Então, aqui nós finalizamos, ó, o fuxico, tá? Então, agora eu vou dar uma laçadinha pra finalizar o nosso trabalho, ó. Só puxar o fio. Só passar aqui por dentro, dar uma laçadinha, ó. Só pra dar um acabamento. E dar uma passadinha aqui, mais ou menos, pra um pouquinho do corpo dela, andando um pouco com a agulha, ó. Só pra poder esconder o fio, ó. Pronto. Agora é só cortar. Pronto, cortei o fio, vocês dão uma acertadinha aqui, ó, dá uma roladinha na mão, só pra ele ficar bem acertadinho na mão, o algodão que nós colocamos aqui dentro, tá? Então agora vocês vão pegar um pedaço de fio, o próprio fio que nós estamos costurando, eu vou dar uma enroladinha aqui, mais ou menos, ó, uns dois dedos, tá? De medida mais ou menos, pra poder enrolar aqui no pescoço da cabecinha da nossa borboleta, e apertar, ó. E vamos dar um nozinho aqui, ó. Só pra poder dar um formato da cabeça, tá? Ó. Vou apertar aqui bem. Não sei se vai ficar direitinho, vamos lá. Só pra dar um formato mesmo. Deixa eu só acertar aqui, meus amores, ó. Vocês vão dar um nó, tá? Um nó normal, ó. Pronto. Só pra dar um formato da cabeça, ó. A gente vai cortar esse fio aqui, tá? Olha só. Ela ficou com a cabecinha, né? Mais acertadinha. Senão ia ficar uma coisa reta, ia ficar feio. Agora é só vocês virem aqui e cortar, ó. Pode dar mais um nó se vocês quiserem, ficar bem apertado. Deixa eu dar mais um. Pra ele ficar bem preso e não soltar. Pronto. É só vocês cortarem o fio. E tá pronto o corpinho da nossa borboleta. Então, agora eu vou mostrar pra vocês como
pregar no pano e dar o acabamento com a outra cor para poder terminar o nosso pano, ok? Já volto. Então, meus amores, agora a gente vai pegar o nosso pano de prato, ó, um barradinho virado pra gente. Isso agora não tem segredo, né? Vamos lá. Então, agora eu vou pegar o meu barradinho, ó, vou colocar aqui, ó, posicionar ele, aquela parte de baixo onde nós começamos, lembra? Tá vendo? Agora a gente vai começar aqui. Vou pegar o barradinho, ó, vou juntar pontinha com pontinha bem certinho, ó. Ficar bem certinho. Vou vir aqui, ó, e vou prender essa parte daqui, ó, com travessei a agulha nas duas partes, da frente e da de trás. Vou dar um nozinho, tá? Ó, vou passar por aqui, ó, passo a agulha por dentro da alcinha. Prendo uma. Vou prender duas vezes, fica bem preso. Pronto, depois a gente esconde esse fio. Aí vai ficar essas duas correntinhas, tá vendo? Do caseado. Tá vendo aqui, ó? Vai ficar essas duas partes. Então a gente vai prender. Vamos começar prendendo, ó. Pegando as duas correntinhas. Vocês podem fazer de dois jeitos, ó. Você pode pegar do lado de lá, pegar do lado de cá. Eu gosto de fazer assim, ó. Costurando assim, ó. Pego as duas partes, costuro, ó. Pego a próxima correntinha, pego do lado de cá e faço a minha costura, ó. Não tem segredo, ó. Tá? Então vai ficar preso assim, ó. Se fica, depois eu vou esconder, tá bom? Olha só. Deixa eu costurar mais um pouquinho pra vocês verem como que fica. Agora é só vocês virem vocês costurando bem tranquilo. Só prendendo mesmo as duas correntinhas, ó. Você pode fazer um ponto baixo se vocês quiserem antes de fazer nesse barrado aqui, ó. Você pode fazer uma carreira de ponto baixo também para ficar bem mais preso, vocês que sabem. Eu preferi deixar assim. Mas vocês podem fazer também um ponto baixo para dar um acabamento, tá? Olha só como que fica. Deixa eu acertar direitinho, olha só. Então, assim nós vamos prender todo o nosso caseado até chegar aqui, ó, do outro lado, ó. Aí finaliza a nossa costura. Tá bom? Então é só isso. Aí quando eu vou terminar de costurar o meu aqui, aí quando eu terminar eu volto pra gente dar o acabamento nessa parte de baixo com outra cor. Talvez eu coloque um laranja, vou ainda decidir a cor que eu vou colocar, tá bom? E vou pintar o meu pano também, fazer uma pintura. Aí sim vou mostrar o meu trabalho finalizado para vocês. Então agora, meninas, vamos fazer o acabamento do nosso barrado. Então aqui, ó, vim aqui nessa parte do caseado, amarrei meu fio. Vou usar esse restinho aqui de linha. É linha Camila Fashion, um amarelo, tá? Só não tem o número dele. Mas vocês podem colocar na cor que vocês quiserem. Pode ser vermelho, verde, a cor que vocês quiserem. Mesclado, fica bonito também, tá? Então agora aqui eu vou fazer. Dei uma laçada, vou fazer uma, duas, três correntes, no mesmo espaço, coloco um ponto alto. Então, estou com dois pontos altos. Novamente, no mesmo espaço, outro ponto alto. Então, fiz aqui três pontos altos. Vou vir aqui, ó, nesse espacinho da frente, ó. Vou fazer um ponto baixo. Novamente, uma, duas, três correntes. No mesmo espaço onde eu coloquei o ponto baixo, eu vou colocar mais dois pontos altos. Deixa eu tirar minha linha que tá atrapalhando. Então, aqui, ó, fiz três pontos altos. Vou mais um pouco à frente, outro ponto baixo. Uma, duas, três. No mesmo espaço do ponto baixo, mais três pontos altos, que é o ponto deitadinho. Venho aqui novamente, mais um pontinho à frente, outro pontinho. Então, ponto baixo. Então, a gente vai fazer isso aqui por todo o nosso trabalho, ó. Uma, duas, três. Mesmo espaço, três pontos altos. Deito aqui, ó, faz deitadinho em cima desse ponto aqui, ó, do último, da parte de cima do nosso quadrado. Agora vocês vão virar o trabalho, ó. Uma, duas, três. A gente vai fazer agora nessa parte de cá. Vem no mesmo espaço do ponto baixo. Três pontos altos. Pulo dois espaços no terceiro. Um ponto baixo. Vendo como ficou? Olha que bonitinho. Agora novamente. Mesmo espaço do ponto baixo. Mais três pontos, contando com a correntinha. Pulo três. E vamos passar por todo esse trabalho aqui, ó. Até chegarmos aqui, vamos passar por aqui. Toda essa parte aqui a gente vai passar, tá? Então, quando chegar aqui na corrente, eu mostro pra vocês. Então, não tem segredo, tá vendo? Só ir pulando três espacinhos.
Aí aqui vai pular, ó, espacinho de carreiras, colocando esses pontos deitadinhos. Acho que não tem segredo não, né? Então, vou fazer o meu até chegar na corrente central aqui, ó. Chegando perto do corpinho da borboleta, mostro pra vocês como que faz. Então, aqui, ó, cheguei aqui perto do meio do corpinho da nossa borboleta. Vamos passar por esse último quadradinho aqui, ó. Fecha aqui, pula dois de base. Vamos fazer uma, duas, três correntinhas. Novamente, três pontos junto, contando com essa correntinha que eu fiz. E aqui no último, ponto baixo. Então, aqui, ó, olha como ficou o nosso bico. Começamos aqui embaixo, ó, perto do caseado. Passando por esses quadradinhos, ó, fazendo os pontos deitadinho. Então, agora a gente vai fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez correntes. Agora, nós vamos passar aqui, ó, pelo corpinho da borboleta, vamos dar uma laçada. Vamos fazer o pontinho que a gente tá fazendo desde o começo do nosso trabalho, ó. Meio ponto alto. Então, é só passar aqui mesmo pelo corpinho, ó. Dando três laçadas, ó, passo por dentro das três laçadas. Ó, fiquei com três na agulha. Então, é só passar aqui mesmo por esses pontos, para poder finalizarmos. Vamos fazer uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Vamos vir aqui, ó, sem laçada nenhuma, fazer um ponto baixo. Agora sim, vamos subir três correntes. Vamos vir aqui, ó. Vamos fazer a mesma coisa que fizemos desse lado aqui, ó. Vamos fazer desse daqui, ó. No mesmo espaço. Vamos dar três pontos. Pula dois de base, vem aqui no terceiro, ó. Uma, duas, três. Agora é só passar por esses pontos. Aí, vamos fechar aqui na última carreirinha e vamos fechar com ponto baixo. Agora, a gente vai virar. Vamos levantar três correntes no mesmo lugar. Vamos colocar um, dois, com as duas correntinhas ficamos com três. Próximo espaço, ponto baixo. Uma, duas, três correntinhas no mesmo espaço. Então, vamos preencher todo, tá vendo? Cada carreira dessa aqui a gente usa como pra botar o nosso ponto baixo, ó, tá? Pra ter um limite pra colocar o ponto baixo. Vai dando um espacinho mesmo pra poder fazer o ponto deitadinho, ó. Vem aqui na posse na frente, mais um ponto baixo. Novamente, três correntes. E vamos preencher isso aqui até o final do nosso trabalho, ó. Tá? Até chegarmos aqui, ó. Então, quando eu chegar aqui nesse cantinho pra finalizar, eu mostro pra vocês. Pronto, olha. Cheguei aqui ao final do meu trabalho, passei por todo o corpinho da borboleta, eu vou mostrar pra vocês, tá? Então, cheguei aqui no finalzinho, ó. Vou vir aqui, ó, naquela onde nós fizemos nosso caseado, onde nós começamos outro, vou fazer um ponto baixo. E finalizo o meu trabalho. Agora, eu vou uma, duas correntes. Deixa eu pegar a tesoura. Agora, é só cortar o fio. Vou puxar, dar uma acertadinha e passar os fios aqui por dentro, só para esconder, tá? Sempre fazendo esse detalhe para o trabalho ficar perfeito. Fica um acabamento legal. Então, agora é só cortar o fio novamente, ó. E está finalizado nosso barradinho. Deixa eu mostrar pra vocês. Olha só como que ficou. Olha só que lindo. Olha só que perfeito. Então, agora a gente vai colocar agora o corpinho. A gente vai aplicar aqui, ó. Costurar, né? Já costurar aqui o corpinho da nossa borboleta. Deixa eu colocar na mesa pra mostrar direitinho pra vocês. Deixa eu acertar ele aqui. Olha só que show. Ficando bem bonito, né? Aí vocês podem colocar a cor que vocês quiserem, tá? Pode colocar a linha mesclada. Vocês podem estar trabalhando com outra linha também. Não precisa ser Charme. Porque eu fiz com a Charme, porque é a linha que eu tinha disponível para eu trabalhar. Mas ficou legal. Gostei do resultado. Então, agora eu vou voltar, vou ensinar vocês a pregar o corpinho da nossa borboleta. Para poder finalizar o nosso trabalho, tá bom? Já volto. Então, agora, meus amores, vou ensinar vocês a pregar o corpinho da nossa borboleta. Aqui eu tô na parte da frente, tá? Então, eu tô posicionando aqui ela em cima daquele corpinho que nós fizemos do nosso trabalho desde o começo, ó. O meinho onde tem aquelas correntinhas, tá vendo? A gente vai acertar direitinho, ó. Tá? Aí, eu vou vir aqui com a minha agulha, ó. Já coloquei
a linha da mesma cor na agulha, tá? Já fiz um nozinho. Então, agora que a gente vai posicionar direitinho, ó, bem certinho aqui, ó. E vamos começar a costurar, ó. Vamos introduzir a agulha por trás aqui, ó, pra ficar no avesso. E pego o corpinho da borboleta também, ó. Puxei, prendi. Aí eu vou vir prendendo aqui, ó, tá vendo? O limite que tá aqui, ó, do corpinho. Então a gente acerta direitinho, pega uma parte do corpinho na parte de trás e pega no corpinho da borboleta e puxa a agulha, ó. Novamente, ó. Pega lá na parte do corpinho de trás e passa pelo corpinho da borboleta. Olha como é que já ficou preso, ó. Então a gente vai prender isso aqui por essa parte todinha aqui, ó. Tá? Ó, vem prendendo o corpinho com o corpinho que nós fizemos aqui pela frente e pega no de trás, ó. Pega na trás, pega no corpinho. Que ele vai ficando preso, ó. Tá vendo? Ó. Já tá preso. Então a gente vai prender isso aqui a volta toda, ó, costurar aqui, passa pela caudazinha dela aqui, prender do lado de cá também, tá? Acho que não tem segredo, não. É só você se prendendo mesmo, ó. Pega naquela parte de trás onde tem as correntinhas e pega no corpinho da borboleta, ó. Vendo? Passei pelas duas partes e vem prendendo o nosso corpinho. Então é isso. Não tem segredo, não, tá? Então só vocês prenderem, passa pela cauda aqui dela, prende, vai prender do lado de cá também. E depois eu vou voltar com o meu paninho pronto, fazer a pintura. E vou ver o que eu vou fazer aqui, ó, na anteninha dela, tá? Vocês podem estar colocando a anteninha, comprar aqueles pistilos, sabe? Que é com uma coisinha da borboleta, vai ficar legal. Ou pode bordar também, se vocês quiserem, ou fazer pintura. Aí eu vou ver o que eu vou fazer ainda, tá bom? Eu já volto para mostrar para vocês o que eu vou fazer aqui para ficar bem bonito o nosso trabalho. Então, prende de vocês aí que eu vou prender o meu aqui. Então, meus queridos, ó, já prendi toda a minha borboleta. Tá vendo? Eu passei aqui pela caudinha dela, ó, prendi aqui. Tá vendo? Ó, tá toda presa. Aí vim aqui, ó. Passei também, prendi um pouquinho a cabecinha dela, ó, tá vendo? Até chegar aqui no caseado, ó, vocês podem prender um pouquinho a cabeça dela também. Aí, eu resolvi fazer aqui. Eu peguei um lápis 6B, não sei se vocês já viram esse lápis, é dele de fazer risco de pintura, que eu uso para fazer meus riscos. Aí eu fiz a mão livre, tá? Nem sei se ficou muito legal, mas fiz ponto corrente para fazer o pichilinho dela. Olha só que legal que ficou. Fiz da mesma cor do corpinho. Agora vou fazer o outro para vocês verem como que faz. Porque eu não sou assim muito de bordar, tá? Eu gosto mais de pintura, crochê. Mas é o que eu resolvi fazer, tá? E não vou colocar pintura também não, tá, meus amores? Senão vai ficar muita informação, né? Já tem essa borboleta bem linda. Já tá um pano bem charmoso. Então eu vou deixar do jeito que tá aqui mesmo. Só vou terminar esse bordadinho então. Então, eu vou pegar minha agulha aqui, ó. Coloquei a linha amarela. Vou vir pelo avesso. Vou pegar até um pouquinho aqui, ó. Da cabecinha dela também, ó. Fica difícil pra prender. Ó, passei e feia a agulha aqui, ó. Vou pegar até um pouquinho do corpinho dela. E vou começar a fazer o ponto. É ponto corrente, tá? Não sei se eu vou conseguir mostrar direitinho pra vocês, mas eu vou tentar, ó. Deixa eu pegar mais pra cá. Você introduz a agulha e deixa a linha, ó, passa por dentro do círculo, tá? A linha vai passar dentro desse círculo e eu vou prender, ó. Não sei se vai dar pra mostrar pra vocês direitinho. Vou introduzir a agulha dentro da minha correntinha. Puxo. Acho que o ponto corrente muita gente sabe, né? Ó. Aí vai ficar nesse pontinho aqui, ó. Novamente, ó. Vou tentar mostrar, mas tá difícil. Entra dentro do círculozinho com a ponta da agulha, puxa, ó, tá vendo? Passou dentro do círculo, ó. Aí vocês vão puxando pra não ficar muito repuxado, vai fazendo, ó. Põe ela um pouquinho pro lado, introduz a agulha aqui dentro sai logo na frente, procurar fazer tudo do mesmo tamanho, tá? Mais ou menos parecido. E vai seguindo o risco do lápis, ó. Tá? Passa a linha. E puxa. Então foi isso que eu fiz. Não sei se deu pra vocês verem direitinho, mas ó. Tá? Foi isso que eu fiz. Então vou terminar o meu aqui, meus amores. Espero que vocês tenham gostado da aula, tá? Que eu fiz com o maior carinho pra vocês. Se você gostou, deixa o seu like.
tá? Eu já vou voltar e mostrar o pano pronto pra vocês, tá bom? Então é isso. Tá bom? Ficou legal, né? Então, meus amores, fiquem com Deus. Até o próximo vídeo e tchau, tchau!